possui a estranha mania de ter. Vocês encontrarem alguma coisa diferente, procure um médico. Não deixem de fazer os exames preventivos. É muito importante que quando é pego no começo, as chances de cura são maiores. Então, não deixe de fazer os exames. E se porventura der um resultado positivo, não desanimem. Tenham força, fé. Nós temos a medicina, mas acima de tudo nós temos Deus para nos ajudar a enfrentar todas as adversidades. Eu cheguei até aqui, foi graças a Ele. Não foi fácil, mas Deus tem me ajudado a chegar até aqui. Então, gente, vamos focar, fazer um autoexame, se prevenir, entendeu? E tenham fé, tá bom? Fique com Deus.